Antarimadidevam Sura Surair Vandita Pada Padmam Loke Jararuka Vayamrut Nashanam Dataramisham Vidarshadinam Dataramisham Vidarshadinam Om Shanti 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 Hari Om Namaste. Hare Krishna. Eu sou a Aratna Prabha. É o primeiro vídeo aqui no canal do Thiago. E hoje a gente está aqui no workshop de alimentação. E antes da gente começar a fazer as preparações, eu achei legal falar de alguns pontos. O que faz uma comida ficar gostosa? Além de ser ayurvédica, além de ser funcional e nutritiva, quais são os elementos que favorecem a comida ficar gostosa? O primeiro foi, eu aprendi numa das viagens da Índia, eu estava fazendo Panchakarma, estava internada, e junto ali tinha uma moça querendo aprender. Ela já era super culinária, super chefe de cozinha, e ela queria aprender a culinária ayurvédica, e o Sanjay pegou um livro que nem tem em inglês e começou a ler. Sanjay é um dos nossos professores. E no fim ela acabou desistindo, porque não, a coisa assim, na cultura indiana, o que vem primeiro é sempre mais importante. E esse conteúdo que ele começou a falar ali era sobre quem é o cozinheiro. Quem pode ser o cozinheiro? Quem está autorizado a encostar na comida? E aí tinha elementos assim, da organização da cozinha, da limpeza, sempre que possível, assim, tipo, tomar um banho. Se você está numa correria, você está com muita emoção circulando na mente, faz o nadishodo, dá uma sentada na mente, para a mente estar ali na cozinha. Meu primeiro contato com o yoga, eu aprendi a meditar, eu não sei o nome técnico desse tipo de meditação, mas é uma meditação que ele falava assim, era um grupo de terceira idade, era aula gratuita, assim, e aí ele falava assim, você está passando roupa? Não fica pensando no problema que seu filho deu na escola. Fica passando roupa. Você está lavando louça? Não fica pensando no marido que está isso e aquilo. Você está lavando louça. E na cozinha, quanto mais você estiver concentrado no que você está fazendo, mais a chance do alimento estar mais puro energeticamente, e mais puro com a energia da natureza e da energia dele mesmo ativa, porque a gente não vai estar poluindo ele de alguma forma. Esse é o ponto mais energético. Aí tem o ponto do alimento em si. Hoje em dia tem várias linhas, né, dos superalimentos, dos orgânicos, da bioenergética do alimento. Eu faço assim, quando tem orgânico, eu compro orgânico. Mas eu não restrinjo a minha dieta ao orgânico. Porque principalmente com a Ayurveda você tem que lidar com seus desequilíbrios, assim. Quando você está super ótimo, morando num lugar que você já mora ali faz tempo, assim, melhor ainda, se você nasceu num lugar, você não saiu dessa região, essa região é fértil, de repente em Minas devem ter pessoas assim, tudo que a terra dá, você consegue viver em harmonia com isso. Mas a gente aqui não dá muito para praticar esse tipo de sinergia assim, com o alimento. Então, quando dá, eu tenho orgânico, quando não dá, eu não vou pro orgânico. Tá, não fui pro orgânico. Quando eu compro a coisa na feira, eu só ponho na geladeira o que precisa na geladeira. Raízes, de modo geral, eu não coloco. Eu evito fazer aquela compra para 15 dias, para uma semana. Quem tem pertinho de casa, quando eu morava no Guarujá, por exemplo, era uma quadra de casa. Eu ia todo dia. Comprava, trazia. Dois em dois dias, assim, quem pode, compra fresco, que ele tá mais fresco. Mas não deu, pôs na geladeira, antes de cozinhar, tira ele um pouco da geladeira.
O Thiago fala de deixar o alimento na água também, para ele acordar. É, a ideia é que o alimento, quando ele saiu da terra, ele começou a desidratar, ele começou a vatear. Então, teoricamente, a gente deveria colher o alimento e cozinhar o alimento. Então, a geladeira faz isso de uma maneira muito mais intensa. Mas o simples fato do vegetal, qualquer coisa que seja, estar no ar, aí a gente está falando principalmente abobrinha, couve-flor, não está falando necessariamente do arroz em si, ainda é um outro aspecto. Mas tudo que perde água, e ele perde a capacidade de absorver os temperos e os de cozinhar direito, é bom a gente botar a galera para nadar, certo? Pelo menos uma meia hora antes da refeição, isso vai permitir que o cozimento seja mais uniforme, porque o raça, porque a essência, porque o plasma daquilo dali está renutrido. E é muito mais fácil você cozinhar uma coisa que tem água, porque a água dentro esquenta, do que uma coisa que está seca, que você não vai ter aquele elemento dentro para esquentar por dentro. O congelador é o último caso. Absolutamente, açaí, congela a biomassa da banana e um leite. Eu tenho acesso a um leite super legal. Às vezes a jaca também acaba. Ah, a jaca quando faz, assim, são um pouco. A parte mais vazia da minha geladeira é o freezer, assim, que eu uso muito pouco. E aí sobre a praticidade da cozinha, ok. Como é que a gente faz? Põe em prática tudo que o Thiago fala que a gente tem que comer, mas isso no dia a dia, né? Trabalho, estudo. Tem. Lá na Índia tem uns potinhos que são três panelinhas, uma em cima da outra. Eu vi essa história, eu já meio que fazia uma dinâmica parecida, mas eu prefiro contar a dinâmica do Prabhupada, que é o que veio aqui para o Ocidente, o primeiro do movimento Hare Krishna que veio para o Ocidente, não sei se vocês conhecem. E eu fiquei sabendo que lá na Índia ele tinha são três potinhos, que um em cima do outro. E aí no primeiro ele colocava o dal, que é tipo feijão, as leguminosas. Depois ele colocava o arroz e por cima o sabdi, que são os vegetais. E deixava cozinhando tudo junto. E ia fazendo chapati ali do lado. O esquema de alimentação que eu faço no meu dia a dia, para uma pessoa, em 40 minutos está pronto. Contando a parte de cortar vegetal, no máximo, assim, que... Tem a dinâmica do Khichdi. Qual que é a dinâmica de raciocínio? É, se uma pode ser uma ou duas pessoas. É, às vezes dá para duas. É, você... Primeiro você se foca no que demora mais para cozinhar. Você joga isso no fogo primeiro. Aí depois no médio e no último, por último você refoga lá o verdinho. Você segue essa ordem e isso ajuda a ganhar tempo. Porque você botou o feijão lá, deixa ele lá, aí vai para outra coisa. Vai nessa ordem. Na prática, isso muitas vezes acaba sendo, começa pelo khichdi, vai para a batata e essas coisas estão cozinhando, aí vai picotar o verde, etc e tal. É, essa dinâmica de corta tudo antes perde muito tempo. Tipo, bota o feijão, bota o khichdi no caso e aí vai para a batata. A ideia é que todo mundo meio que tem que terminar o processo de cozimento junto. Então acho que leva mais tempo para cozinhar. A gente começa a cozinhar antes. E isso facilita muito. Tipo, você pega a água da batata, suponha que você vai fazer ela cozida, você já põe ela para esquentar, enquanto isso você está fazendo o khichdi, o feijão com arroz. Aí depois que você terminou o feijão com arroz, a água da batata já esquentou, você vai, põe o inhame ali. Aí enquanto isso está cozinhando, aí você vai, pega o verde, lava, corta, faz a couve, não sei o que lá. E no geral, isso de meia hora a uma hora, desde que você pisou na cozinha até que a comida está no teu prato, dá tempo. Isso. Eu sempre tive um metabolismo mais fresco, então eu cozinho para fresco. Minha comida é fresca sempre, assim. Por ter um metabolismo mais sensível, eu sempre cozinho como a comida do dia. Muito dificilmente eu como. Até por isso que eu comecei a me interessar por alimentação antes mesmo do Ayurveda, porque eu entrei num processo de sutilização, com as minhas práticas de yoga foram se intensificando, e aí eu fui ficando mais sensível, eu não conseguia comer bem fora de casa. Esse é um aspecto muito importante do yoga. Uma das principais formas que você alimenta o teu sistema, não só no sentido da comida, mas a comida traz muita impressão da mente da pessoa que produz. Tanto da que plantou, quanto da que transportou, mas principalmente da pessoa que preparou aquilo, o cozinheiro. Então, para uma pessoa que está devotada a se desenvolver espiritualmente,
a mão de quem cozinha teu alimento tem um papel imenso do que a tua mente vai ficar pensando. O yoga dá muita importância para isso. O que você come, quem preparou, com quem que você convive e o lugar que você habita. Então isso tem muito isso, era muito o que o Sanjay estava falando. Você só pode deixar uma pessoa ir para a cozinha se ela faz mais prática espiritual do que você. No sentido de que ela é uma pessoa com uma mente mais limpa do que você. Então comer a comida que aquela pessoa fez vai te beneficiar, porque ela está vindo com impressões mentais que vão estimular a tua prática espiritual. Interessante, né? E aí, por fim, a hora de comer. Faz parte da minha prática espiritual oferecer comida ao divino. Isso é um modo de... Porque você está lá... O paladar é uma das coisas que mais... É um dos órgãos que mais dá sentido, né? Apego aos sentidos, ao apego do paladar é muito difícil de lidar. E aí você tem diariamente esse processo de que você não está cozinhando para você. Você está cozinhando para outra pessoa, e isso vai trabalhando em você, você a não desfrutar os frutos das suas ações. No modo mais amplo, você está aqui fazendo diariamente, mas aí depois você vai desenvolvendo isso no seu trabalho, nas suas relações pessoais, e no seu seva, quando você sentir que é o momento de servir para qualquer pessoa, assim. Porque o modo da bondade, né, que tem a ver com o sattva, mas ele também é um pouco perigoso no sentido que a gente pode se apegar ao fato de você se viciar na gratidão da pessoa. Tem que tomar muito cuidado isso. Quando você começa a servir, você precisa já estar meio que não apegado ao que a pessoa vai querer te oferecer em troca. Então, a cozinha, a minha prática diária é preparar para o divino, para Krishna, no meu caso. Porque isso é um pequenininho que ao tempo vai, uma areinha que vai juntando, vai formar um tijolo um dia e vai construindo o meu modo de vida no mundo material. A importância da prachada, que é esse tipo de preparação, é que você come todo dia. Assim. Então é uma forma de você garantir que, sei lá, uma, duas, três vezes por dia, você de alguma maneira está fazendo uma prática espiritual. Mas a ideia não é só você oferecer ao divino que você come. Você oferecer ao divino cada ação que você faz, seja dirigir um carro, seja ir no templo, seja ir fazer compra, seja o que seja. Mas assim, essas coisas elas podem ficar ficando meio vateadas na tua rotina. Mas se você tem pelo menos esse centro de toda vez que você vai se alimentar, você faz disso uma prática espiritual, isso vai beneficiar o alimento que está sendo preparado, a pessoa que vai comer aquele alimento, mas também vai te beneficiar porque você está transformando um hábito comum da vida, cotidiano, num hábito, numa prática santa. Que essa é a ideia do yoga. Transformar fazer xixi numa prática santa, transformar atravessar uma rua numa prática santa, transformar tudo que você consegue numa prática espiritual. E um bom caminho, um caminho relativamente seguro para começar isso, é fazendo a comida dessa maneira. Tem uma frase lá no Bhagavad Gita que é: qualquer alimento que não foi oferecido a mim é um alimento impuro. O que isso quer dizer? Se você faz a comida achando que você que conquistou, você que pagou, você que preparou e você que é o cara, ele é um alimento que te desconecta do divino. Ele é impuro nesse sentido. Ele vai fazer com que você cada vez mais sofra o sofrimento do mundo material. Porque você vai associar tudo ao seu ego e não exatamente à vivência do divino, que é a grande postura da prática espiritual, dentro dessa linha do yoga, etc. E quando você come esse alimento depois, por ele ser tipo a sobra, na cultura indiana, principalmente do Hare Krishna, tudo que alguém toca tem o karma, a energia dessa pessoa, e isso passa para você. Então, tipo, Deus tocou na minha comida, e aí eu vou poder... E você vai ingerindo isso, e isso vai mexendo na sinergia do nosso prana, no neurônio, isso acaba facilitando, é uma prática, e o fruto dessa prática fortalece a prática, é aquela situação de retroalimentação. Para uma pessoa muito, digamos assim, ocidental, que Deus é Madonna, etc e tal, você imagina que a Madonna sentou para comer contigo assim e falou: não, tá aqui, come isso daqui. No sentido de que às vezes na nossa mente ocidental, Deus é um conceito muito distante, etc e tal, mas é aquele negócio, a pessoa mais importante da existência encostou naquilo dali. Imagina que você é super fã daquela pessoa e aquela pessoa falou: não, toma aqui meu autógrafo.
Prachada é mais ou menos essa ideia. Você está comendo com o autógrafo de Deus. Você fala, uau, cara, que máximo. Certo? Então, acho que a princípio é isso. Agora a gente vai falar o que, que vai fazer. Essa parte do que comer, como usar. É, a gente está na situação aqui agora do outono. E tem, como eu comentei, do curso, que a gente trabalha isso mais a fundo. E fica o convite. Vai vendedor agora. Isso. Que é a ideia da vivência, da gente entrar nesse aspecto do Ayurveda que normalmente é chamado de sabores. Só que nesse curso do Rasas a gente mergulha fundo nessa alquimia da preparação do alimento e da transformação do alimento. Isso aí daquela tabela de berinjela é isso. Eu sou pita, não posso comer, acabou. Peraí, calma. De repente, se você jogar uma erva doce, aquele geló assim que você tostou e botou aquela erva doce, cadê o amargo dali? Certo? Então, toda a alquimia da culinária do Ayurveda envolve esse conceito de trabalhar as essências, os gostos, os sabores, os rasas. Que é essa vivência que a gente faz ao vivo e a cores. E o YouTube, venham fazer ao vivo. Então, Hare Krishna.